E aí pessoal, como vai? Hoje chegou aqui pra mim esse conjunto de keycaps que tem simplesmente uma das artworks mais bonitas que eu já adquiri. E cara, olha só isso aqui. Então já deixa o like e bora conferir. Vocês já devem ter visto aquela famosa onda japonesa, não é? Que é exatamente essa aqui que está no meu wallpaper. Conhecida como a Grande Onda de Kanagawa, criada por Katsushika Hokusai em 1831, é uma das gravuras mais icônicas do Japão e do mundo. Fazendo parte da série 36 Vistas do Monte Fuji, a obra retrata uma enorme onda ameaçando barcos com o Monte Fuji ao fundo. Essa obra se tornou um símbolo universal. Ela retrata tanto beleza quanto implacabilidade da natureza, inspirando artistas, designers e criadores ao longo dos séculos. Hoje, a Grande Onda de Kanagawa transcende fronteiras e é uma referência constante na cultura pop, incluindo produtos onde a obra ganha vida até mesmo em pequenos detalhes como essas keycaps. E então, já sabia dessa história por trás dessa arte? Me conta aqui nos comentários. Porque além delas terem uma artwork muito bonita, a qualidade delas é muito boa e é bem agradável. As teclas têm uma superfície bem suave, além delas serem feitas em PBT, que é um material bem resistente ao desgaste, e que não fica com aquela aparência oleosa como o plástico ABS. Isso aqui é perfeito para quem quer durabilidade e sensação premium ao digitar. De cara, a textura já impressiona, dando aquele toque meio áspero que dá muito mais controle. Além disso, as legendas são gravadas com impressão por sublimação, então pode usar à vontade porque não vai desbotar tão cedo. Agora bora começar a colocar essas belezinhas no lugar e ver como elas vão ficar. Curiosidade sobre a obra. Hokusai usou o estilo de xilogravura japonesa chamado ukiyo-e, que é uma forma de gravura em madeira que era muito popular no Japão durante o período Edo, no qual se estendeu de 1603 a 1868. Os tons de azul vibrante, e especialmente o famoso azul da Prússia, trouxe um toque inovador à obra, que também reflete influências europeias.
Agora, falando um pouco sobre a minha experiência com as novas keycaps, elas realmente transformaram o teclado de fato. Tem uma superfície macia, e isso se deve a elas serem feitas em PBT, que tem uma ótima qualidade por sinal e, na minha opinião, é confortável a cada clique. Além disso, toda vez que eu olho para o teclado, parece que eu estou com uma obra de arte nas minhas mãos, e de fato estou. O design é simplesmente único, é aquela combinação perfeita de funcionalidade e estilo, e para mim é impossível não pensar agora nessa história por trás dessa arte, que tem quase 200 anos de idade e que continua inspirando a criatividade até hoje, até mesmo em algo tão moderno como o teclado. Se curtiu, comenta aqui o que achou e, é claro, já deixa o like e se inscreve no canal para acompanhar mais conteúdos que vem por aí. Valeu por acompanhar até aqui e até o próximo. Falou! Ponto de captura surgindo em 15 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Sequência.